frutinha. Que mais? Olha que aqui, mais? Ó. Que ó. Eu dou. Deixa eu ver. Dá, dá. Dá, ó. Dá mais um. Dá, dá. Ó. Faz. Dá aí, dá mais um. Vai escrever como que faz aí pra passar sua cara, como que a Patrícia fazia. Ó. Como que a Patrícia fazia? Senta lá, amigo. Como que ela fazia? Bate. Como que ela fazia? Bate com aqui, ó. É, demente. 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 Bate. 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 Otário. Peidão. Ih, cuspida. É bem tua cara mesmo. Só vou falar de novo uma coisa. Eu parei de chorar ali, realmente, porque o cara veio me tocar no meu braço e ficar de frente aqui comigo. Fábio, tá, o cara vem gruda aqui, por que eu continuo chorando? Você tá atuando e fazendo a coisa programada. Pode, pode parecer, pode parecer. Pode até parecer, só que eu não tô. Não é. Se tu ganhar 1 milhão, eu vou bater palma. Se tu ganhar esse 1 milhão assim, eu vou bater palma. Vou te dizer que eu tenho muito mais chance que tu, Jonathan. Muito mais. Lógico, lógico. Muito mais. Amigo aqui comigo. Você perdeu um amigo e ainda prejudicou o cara. Mas eu não quero. É isso. Mas eu não quero um amigo assim. Tu prejudicou o cara de tanto falar, querendo me f***. Ai, gente, para com isso. Foi isso que aconteceu, Davi Dolapela. Tu ficou me descascando até me irritar. Tá legal? Pô, desculpa aí, cara. Minha intenção não era essa. É, mas foi isso que tu fez. Tu f***, cara. Falei. Não fala mais comigo também. Dá um tempo agora. Não vem me dar tapinha nas costas. Tento te ajudar. Que maldade, cara. Todas as atitudes, quando tu acaba de pedir desculpa, tu vem. Por que tu não deixa eu sair de óculos? Eu tô saindo da parada, mané. Por que tu vem encher o meu saco de novo? Porque eu já fui chamado a atenção por usar óculos aqui, rapaz, dentro. Então, aqui, só por ó, isso. Vai fazer o que tu quiser, rapaz, da tua vida. Tá? Só te digo uma coisa. A chance que tu teve de mudar a tua imagem aqui dentro, tu botou fora. Tá? Já botasse fora. Tá? Botasse valeu, fora. Valeu, Deus. Não, não sou Deus, não. É o teu nome, não, né? Em latim. É, em latim então, quer dizer. Valeu, em latim Deus. Quer dizer. Só em latim. Valeu, não sou Deus. Deus nenhuma. Ué, tá aparecendo, tá? Você tá dizendo aí que tá acontecendo. Não, não é lá questão fora, de ser Deus. Só tu acha que é sabe. Deus? Eu tô aqui pra te dizer que eu, tu não é. Cara. Tá? Meu irmão, eu tô quieto na minha, tava cantando. Que ó, tá lá, ele não me botou aqui pra botar uma ordem nessa casa, porque senão tu ia transformar isso aqui no inferno. Vamos ver quem é que vai sair, ô! Vacilão! Você nós é o melhor, vamos ver, cara. Otário! Eu vou rir da tua cara, ô! Você, você é o melhor, você já dominou a Europa, você já tu dominou... Tu vai ver se não! Falta vai só dominar agora a Oceania, tu vai América ver do Sul, a hora América do que Norte... Que eu e tu for pra roça, tu vai ver e tu vai enxergar o que tu tá fazendo, vacilão, moleque! Para! Opa! Olha, o demente me molhou. Demente. Não pode, demente. Só um pouquinho pra tirar o chulé, que tá um fedor isso não aí. Não pode, demente. Ai, deixa eu molhar um pouquinho esse pé, vai. Deixa. Tá muito fedorento esse pezinho. Por favor. Deixa. Se você chegar perto de mim mais uma vez, você sabe o que vai acontecer? Eu não tenho o menor problema em sair daqui. Sabe por quê? Eu não sou um miserável como você. Ué, mas e aí, você faz o que você quiser, quer bater, hein? Deixa eu tirar o óculos, vai. Bate. Bate. Bate, Fabião. Aqui, ó. Deixa de segundo. Bate, bate para, aqui. Para, é que eu queria tirar um pouco do cheiro. Cara, vai lá pra dentro. Vai lá pra dentro, vai. Sai daqui. Ó. Me tira daqui, não, boneca. Não tira não, não vou te tocar. Você é uma boneca, tu vai sair sozinho. Você é olha só que franguinho. Você é uma boneca. Olha aqui, o todo você magrinho. Não encosta a mão. Toma GH. Não encosta a mão em mim. Otário. Não encosta a mão em mim. Criança. Vai lavar a roupa no banho. Oh, chega, c***. Vai, olha velho. Aquilo. Olha chega, aquilo, irmão. Chega, rapá. Ah, o cara lavando roupa no banho, pô. Mais um motivo.
pra brigar comigo, sendo que ontem ela me acordou quando eu tava dormindo e eu tinha que trabalhar cedo. Agora, se tu continua achando que tu tá certo, meu filho, desculpa, tá? Quando eu tô com a minha família, essa discussão aqui não vai levar a lugar nenhum. Não vai levar nenhum. E a ovelhinha lá pode precisar de alguma coisa. Eu vou lá. Desabafo lá. Mas a pior coisa, sabe quando vai ser a pior coisa? Quando te cair a ficha que a tua própria família se envergonhou contigo. Sim, mas olha aqui, seu filho da puta, viado, desgraçado. Você não coloca a minha família no meio, tá entendendo? Você não coloca! Você não coloca a minha família no meio! Você não sabe, filha da puta! Eu não aguento mais, te bota no meu lugar, né? Que tá todo mundo brigando comigo por qualquer coisa, né? Eu não tô fazendo nada, velho, te juro. Tô só tentando ser respeitado aqui, como eu respeito todos aqui. Eu não aguento mais brigar, né? Eu não aguento mais, velho. Eu aqui, ó. Se vocês acham que se unindo vão mudar alguma coisa, tá tudo filmado aqui, ó. Ninguém tá se unindo. Tudo ali, Miguel. Tudo ali. Não adianta se unir um monte de gente sem razão. Não adianta, cara. Você tem o direito de ficar chateado. Dani, você já jogou War. O que que acontece quando um cara tá dominando a Europa? Tá dominando. Vem todo mundo e que ataca pra ele se enfraquecer. Tá? Pensa nisso, cara. Ele dominou, ele já dominou. Não é dominar. Na tua cabeça eu dominei. Eu não acho que eu dominei nada, cara. Você que falou, irmão. Eu não acho que eu dominei nada. Eu tô vendo na tua cabeça. Você que falou, você acabou de falar. Agressão não pode. Fulano, agressão não pode. Irmão. Você que tem mania de botar dedo na cara dos outros. Não, não me empurra, velho. Você acabou de falar que eu estou dominando a Europa. Não, na tua cabeça. Por isso que tu brigou comigo. Como é que você entra na minha cabeça? Rapaz, como é que tu entra na minha cabeça? Olha aí, viu? Toquei no teu ponto fraco. Era isso, não era? Era isso. Vamos aplaudir. Você é espetáculo de ator, velho. Tá interpretando.